Tubarão entra em campo neste final de semana, na sexta-feira, aliás, abrindo a 35ª, enfrentando o Guarani aqui no Estádio do Café, um jogo marcado para 21h30, com transmissão da Band aqui, com certeza, para você, nosso telespectador. O técnico Roberto Fonseca foi questionado durante a coletiva se ainda dá. Faltam 4 jogos, ontem a Chapecoense perdeu, que ajuda, entre aspas, o Londrina, ainda há essa esperança, se bem que o Tombense venceu, né, Chapecoense, dessa briga aí. O Londrina está com 99% de chance de cair. Sim, sim. Né? Já caiu. Mas assim, o problema na realidade é quem pode cair com ele não está fazendo nada também, né? Então ainda há esperança, este que é a questão. Poderia já desligar, Alan? Desligar, né, Cid? Desliga de uma vez. Não, já podia nem jogar mais 4. Exatamente. Mas enfim, vamos ver o Roberto Fonseca falando justamente disso, né, sobre essa esperança e o que esperar dessa equipe aí, do time, né, nos 4 últimos jogos da Série B. Se você pegar matematicamente, eu acho que ainda teria condição. Mas a gente é assim, tem que fazer melhor do que aquilo que nós temos feito. E eu concordo com o torcedor nesse momento. Muita tristeza, porque quando você é sucumbido pelo adversário, ou quando você é sucumbido realmente, que você fala assim, ah, nós não tínhamos chance, os caras foram e foram superior, né? Você acaba falando assim, você não tem o que fazer, né? Você tem que simplesmente aceitar. Eu, com toda a certeza, eu poderia falar que os 3 jogos nós somos superiores, se você pegar em números, chances e tudo mais. Então, assim, eu sempre fui um cara muito positivo, sempre ganhador, eu sempre pensei de estar brigando, de estar buscando, né, forças, essa também é a minha função, né? Eu sou um líder, eu sou um motivador, eu sou um cara agregador, eu sou um cara que tenho que fazer com que as coisas aconteçam. Claro que vai chegando um momento e tem certas coisas que vocês sabem dentro do próprio Londrina que tem que, o que tinha, né? Que são coisas que elas tinham que cooperar para o bem de um grupo para poder ser vencedor também. É impressionante esse último lance aí. Cid, o Enzo pararia, olharia. O cara jogou no Vasco da Gama. Ele veio do Vasco, foi titular do Vasco da Gama, veio emprestado pro Londrina. O Vasco da Gama. É o Rodrigo que jogou no Vasco. Na Série B do. Não, jogou pro Vasco aí, enfim. Cara, mas assim, aquele lance. Se o Gabriel consegue voltar, Gabriel lance. É por isso que foi mandado embora o Vasco, né? Ele tá emprestado. Tá emprestado? Pro Londrina. Não volta pro Vasco. Não volta, será? Não, depois desse lance aqui, mas sério. Na hora que eu estava do lado do Alex, né, ele fez... Olha lá, olha esse lance, vamos lá. A bola sobrou para ele, beleza. Não, e o outro aqui também não foi muito longe. Mas, né? Cara... Não, volta mais um pouquinho, vamos. Não. Olha aqui, não. Olha esse primeiro aqui, ó. É, o não, William Barber, que também jogou no Vasco. Também jogou no Vasco. O Vasco mandou, só mandou, jogou com o Zabor. Errou isso, pode ser. Chegou ali, ó. Olha lá, errou já. Só ele, o zagueiro, dá um corte para dentro. Mas olha ali, Cid, o cara do lado... Não, mas eu... Não, assim, sim, dá o compro pra dentro. Ó, o cara tá aqui assim, ó. Ele só ir no zagueiro aqui. Ele não, primeiro é igual o cavalo, né? Só de um lado. Bate cabeça, né? Então, olha aqui assim, ó. Olha pro lance, corta o cara pra dentro. Se o cara encostar nele, é pênalti. Sim. Ou se não, levanta a cabeça um pouquinho, dá uma olhada e vê quem tá chegando. Os dois caras. Eu falo assim, Roberto Fonseca, ele tá de parabéns. Tá, coisa... Pra ele encarar essa bucha aí, ele tá de parabéns mesmo. Porque pra encaixar esses pés de rato aí... E vou falar, teve lance iguais a esse aí. Eu separei isso aí só pra gente dar uma comentadinha. Colocou não, são... não ah, o que os torcedores falaram essa semana, ontem, né? O Londrina é ruim, o time é ruim. Não tem pra onde correr. Ah, porque vai ficar bravo com você. O time é ruim, pode ficar bravo, o time é ruim. Não é à toa que tá lá embaixo. Não é à toa que tá caindo pra Série C. Não é à toa que um cara vai dar um chute daquele lá, ou a bola chora. Aquele lance ali, a bola começa a chorar. Imagina. O que, a minha indignação assim, tá, se fosse um lance de 5 metros, 20 metros, mas é lance de 3 metros, 2 metros. Bola. Na hora de cruzar, ele errou, pô. Ah, não existe isso. Bom, vamos deixar. Não, e no gol do goleiro? E no gol? No gol do time adversário, do CRB? Com os 3 lá pela direita? Não, no gol. Que na hora que a bola saiu, o goleiro foi dar raiva, foi dar uma bica na bola. Ah, errou o chute, joelho, errou o chute. Jesus. Lembrou o Marcos contra o Vitória, lembra? Ele foi dar uma bica na bola e errou o chute. Pois é, ridículo.